Amélia Taylor. Hudson Taylor nasceu num lar cristão. Apesar de ter sido dedicado ao Senhor desde o nascimento, do ambiente propício e dos ensinamentos de pais tementes a Deus, o coração dele tornou-se frio e cético durante a adolescência. Foram as orações da irmã, especialmente da mãe, que abriram o caminho para uma verdadeira experiência de conversão. A seguir, o relato da intervenção de Deus em suas próprias palavras. Num dia do qual jamais poderei me esquecer, estando minha mãe ausente de casa, fui até a biblioteca de meu pai à procura de algum livro com o qual pudesse me entreter durante um tempo livre. Era um feriado e eu tinha apenas 17 anos de idade na época. A princípio, nada me atraiu. Me revirei um pequeno cesto de panfletos, escolhi dentre eles um que tinha conteúdo cristão que me pareceu interessante. Pensei assim: deve haver uma história no princípio, um sermão ou uma aplicação moral no final. Eu ficarei com o primeiro e deixarei o outro para aqueles que gostam disso. Acomodei-me para ler o livreto num estado mental totalmente despreocupado, acreditando realmente que, se existisse salvação, não era para mim, e com uma intenção consciente de colocar o panfleto de lado, tão logo a leitura ficasse chata. Naquele momento, eu nem imaginava o que estava se passando no coração de minha mãe. A 120 km de distância, ela havia se levantado da mesa do almoço com um intenso anseio pela conversão de seu filho. Sentiu que, pelo fato de estar ausente de casa e com mais folga do que normalmente teria, Deus lhe estava dando uma oportunidade especial de suplicar ao meu favor. Foi então para o seu quarto, passou a chave na porta e resolveu não sair dali até que suas orações fossem respondidas. Hora após hora, aquela mãe rogou por mim até que não conseguiu mais orar, mas se sentiu constrangida a louvar a Deus pela convicção de que sua oração foi respondida. Durante esse mesmo tempo que ela estava clamando a Deus, eu estava lendo o folheto, e uma frase em especial impressionou-me: a obra consumada de Cristo. Fiquei a pensar, por que o autor utilizou essa expressão e não a obra redentora ou a obra expiatória de Cristo? Imediatamente as palavras "está consumado" vieram à minha mente. O que estava consumado? Eu mesmo respondi imediatamente: uma expiação plena, perfeita e satisfatória pelo pecado. A dívida foi paga pelos nossos pecados, e não apenas pelos nossos, mas pelos do mundo inteiro. Veio então mais esse pensamento: se toda a obra está consumada e a dívida completamente paga, o que me resta fazer? Com isso, raiou a convicção jubilante, como luz que em minha alma brilhou por meio do Espírito Santo, de que nada havia no mundo para ser feito a não se ajoelhar-me e aceitar esse Salvador e sua salvação, e louvá-lo para sempre. Assim, enquanto aquela mãe estava louvando a Deus ajoelhada em seu quarto, seu filho louvava a Deus na velha biblioteca do pai, a qual ele havia se dirigido para se entreter com uma leitura qualquer. Vários dias se passaram, e quando sua mãe retornou, ele foi o primeiro a ir-lhe ao encontro para lhe dizer que tinha boas e novas a lhe contar. Sua mãe o abraçou, dizendo: eu sei, meu filho, já estou me alegrando há 15 dias com as boas novas que você tem para me contar.